só observo você que passou o ano todo dizendo que queria começar uma pós-graduação, estudar para os concursos das carreiras policiais, se preparar para o exame de ordem, mas estava com a grana curta. Então cuida! Chegou a oportunidade que você tanto esperava! Black Week do JUS21! Todo o nosso site com 50% de desconto. É a maior promoção do ano. Agora por tempo limitado, viu? Acesse o nosso site e garante esse super desconto para começar a estudar hoje mesmo.